Solte o peso do dia, ombros descem ar entra morno e sai lento. O quarto escurece gentil como olival noturno, a mente recolhe passos. Cheiro imaginado de pão de cevada, lamparina pequena respira junto do seu coração. Apoie a cabeça, ajuste o travesseiro, deixe a mandíbula desfazer a pressa guardada. Inspire em 4, retenha suave e solte contando 6, repita sem pressa. Seus pensamentos como folhas secas param de girar e encontram chão. Deus vê você aqui, nenhuma ansiedade precisa decidir o próximo minuto. Se vier um ruído por dentro, acolha, nomeie e deixe passar manso. Você está seguro agora, a noite não precisa de explicações longas. Quando o corpo disser sim, seguimos ao jardim, respire macio e venha comigo. Orai para que não entreis em tentação. Levantai-vos e orai. Chegamos ao Getsemane, pedra fria, oliveiras antigas, ar úmido tocando o rosto. A terra respira lenta, você respira junto, seu peito começa a acreditar. Hoje acalmar o medo, receber paz, responder com gratidão. Roteiro simples de noite, menos espada por dentro, mais descanso obediente. O chão do olival guarda histórias, você entrega as suas uma por vez. Respire e solta devagar 2 vezes, deixando ombros e mandíbula afrouxarem. Pai, se queres, passa de mim este cálice. Você ecoa sem pressa. Não se faça a minha vontade, mas a tua. Repouso começa a formar. Você percebe o peito afrouxar, note essa pequena licença da ansiedade. Oliveiras lançam sombras longas, lamparina distante treme como pensamento indeciso. As vigílias da noite correm em 4 turnos, a sua alma escolhe vigiar. Orai para que não entreis em tentação. Breve como flecha de luz. Talvez o dia cobrou demais, aqui você aprende a não devolver na mesma moeda. A prensa de azeite ao lado lembra peso, vira óleo quando entregue ao Pai. Respira e solta, conte 4 para entrar, 6 para sair, tempo obedece. Você percebe a testa relaxar, repare como os olhos piscam mais lento. Coloque diante de Deus aquilo que lateja, Ele suporta o que você não suporta. Se vier culpa, encoste-a no tronco da oliveira, deixe-a escorrer em silêncio. Levantai-vos e orai. Curto firme, você se levanta por dentro sem barulho. Você percebe os ombros descerem meio dedo, esse é o começo da paz. Respira e solta, deixe o ar varrer arestas como vento leve no olival. A mente tenta prever o que vem, você volta para o passo presente. Pequena oração repetida, tua vontade é boa, cada repetição aparando arestas. Você percebe o coração menos acelerado, nomeie isso graça, ensinando o ritmo. Guarde esta imagem, talit dobrado sobre o braço, pronto para cobrir impulsos. Não se faça a minha vontade, mas a tua. Você rende direções internas. Respira e solta, quem respira assim aprende a responder antes de reagir. Curiosidade de noite, guardas rondam olivais nas festas, silêncio pesa diferente. Você percebe a nuca aquecer, o corpo entende quando a alma escolhe descanso. No escuro cada som cresce, você encurta a narrativa, estica a confiança. Levantai-vos. Palavra simples, você levanta a oração e abaixa a espada interior. Respira e solta, deixe os dedos das mãos descrispando um por um. Você percebe a mandíbula solta, o sono gosta quando renunciamos ao controle. A prensa murmura, memória peso que vira óleo, dor que vira cuidado. Pai, se queres, sua voz interna aprende a pedir, não a exigir. Respira e solta, conte 4, segure um, solte em 6, repetição amiga.
Você percebe o peito mais amplo a espaço para não responder na pressa. Culturalmente bênçãos noturnas cercavam casas, aqui você abençoa seus pensamentos. Não se faça a minha vontade. Linha curta porém funda como cisterna. A lâmina da língua descansa na bainha, menos corte mais cuidado com palavras. Respira e solta, ar entra por cima do externo sai pelas costas imaginadas. Você percebe o olhar suavizar a noite aprende seu tom quando você aceita. Debate breve alguns veem turnos judaicos, outros divisão romana em 4 vigílias. Não é prova de prova, é bastidor cultural para este silêncio obediente. Levantai-vos e orai. Como sino curto, você retorna ao lugar do coração. Respira e solta, permita que joelhos internos toquem pedra e encontrem firmeza. Você percebe o pescoço solto, pequenas libertações sustentam grandes decisões. Lamparina tremendo atrás do tronco, imagem guardada para quando vier o impulso. Pai, palavra curta, a noite atende, você cabe inteiro nesse chamado. Respira e solta, aceite que nem tudo precisa de resposta agora. Você percebe a respiração mais longa, a espada interna desaperta a mão. Caminhos de terra basalto irregular, passos suaves, ninguém tropeça onde ora. Não se faça a minha vontade. Repetida a frase vira travesseiro de confiança. Respira e solta, conte com os dedos 1, 2, 3, 4, soltem 6. Você percebe os pensamentos menos afiados, a paz arredonda quinas da memória. Apressa-se quem teme, você aprende o passo de quem confia no Pai. Orai. Verbo no imperativo leve, convoca sem esmagar, sustenta sem ruído. Respira e solta, imagine azeite descendo devagar cobrindo feridas invisíveis. Você percebe a mente voltar quando deriva nomeie estou aqui com o Senhor. Som distante, um grupo com tochas atravessa entre oliveiras, você permanece manso. Levantai-vos. A palavra ergue coluna interna, sua postura aprende confiança. Respira e solta, permita que o estômago dissolve nós de expectativa. Você percebe o coração firme não é dureza, é obediência que aprendeu descanso. Tochas varapaus murmúrios, você mantém a bainha fechada no campo das reações. Pai, se queres oração curta sustenta movimentos longos, você escolhe permanecer. Respira e solta, guarde o olhar no chão, deixe a alma ficar de pé. Você percebe os ombros no lugar, a vigilância agora é paz não ansiedade. Passos aproximam, lamparinas desenham rostos, a noite segura o fôlego. Você não corre por dentro, aprende a responder com poucas palavras e firmeza. Levantai-vos e orai. Última lembrança antes do clarão que se aproxima. Respira e solta, quando vier o beijo você estará inteiro não reativo. Você percebe a pele arrepiar, é só a noite mudando de página. O jardim testemunha, sua alma escolhe menos espada mais oração obediente. Um rosto conhecido surge, manchete de óleo brilha no traço da testa. A proximidade pede decisão, você guarda a lâmina da língua e do gesto. Traz o filho do homem com um beijo, a pergunta acende sua consciência. Enquanto ainda falava chegou uma multidão, Judas vinha à frente. Na vigília do jardim. Aproximou-se de Jesus para o beijar, sinal combinado no escuro. No frio da madrugada. Tochas e lanternas recortam sombras, os olhos piscam diante do clarão. E o coração entende o cenário. Você sente o impulso subir, a pressa quer decidir antes da fé. Beijo de discípulo a mestre era saudação, aqui vira atalho do medo.
Você percebe as mãos firmarem no meio e presença. Nada precisa explodir por dentro. Judas se aproxima, óleo na pele brilha, passos desaceleram o seu coração. Respire fundo sem ruído, conte 4, segure 1, libere em 6. Sem forçar o peito. Você percebe o olhar encontrar chão, a alma abaixa à altura da voz. Multidão mistura guardas e líderes, o jardim aprende outro tipo de silêncio. Judas com um beijo traz o filho do homem, pergunta que atravessa a noite. A pergunta não grita, ela alinha, você a escuta e endireita o peito. Você percebe a nuca amolecer, é a consciência voltando para o eixo. Lanternas de óleo ajudam a identificar rostos, a sua fé dispensa rótulos. Solte a língua da pressa, palavras cabidas valem mais que volume alto. O beijo pretende disfarçar, mas a verdade acende cada canto interno. Mesmo no escuro. Você sente o talit dobrado no antebraço, lembrando cobrir é melhor que ferir. A pressa oferece atalhos, a paz oferece um caminho inteiro sem rasgos. O filho do homem é traído, frase curta que ilumina mais que a tocha. Você percebe as mãos menos tensas, há espaço para obedecer sem teatralidade. Quem ama não precisa vencer cena, precisa permanecer no lugar da vontade. Grupos treinam sinais noturnos, você treina atenção, olhar, respirar, responder. Como disciplina aprendida hoje. Respire e solta, aceite que compreender não é condição para obedecer. E confie como filho. Você percebe a respiração nivelar, esse compasso guarda seu coração do aço fácil. O beijo toca a face, o propósito não muda, sua alma fica de pé. Você lembra guardar a lâmina da língua, poupa feridas que custam caro. Traz o filho do homem, pergunta, abre frestas, a máscara escorrega por dentro. Você percebe a mandíbula desalinhando, menos é a graça repondo engrenagens. Voltando ao eixo secreto. O jardim registra escolhas pequenas, silêncio, passo curto, olhos ternos, palavras poucas. Beijos selavam respeito, aqui selam traição, você escolhe não selar ressentimento. Sem endurecer o peito. Imagine azeite cobrindo arestas, tornando liso o que ainda cortaria. Para que a calma permaneça. A multidão se aproxima, você distingue bastões, cordas, capas pesadas, mantém calma. Não devolva truques com truques, devolva com verdade firme e sem dureza. Com um beijo breve, sentença que cabe na memória e protege o gesto. Você percebe os batimentos espaçarem o corpo, aprende a teologia do descanso. Lanternas acesas tremulam, você decide não tremer por dentro com elas. A noite tem espectadores, sua resposta tem um único público, o Pai. Respire e solta, deixe Deus editar a fala antes que ela saia. Você percebe a língua solta, palavras cabidas são melhor que discursos longos. A proximidade cheira a óleo e poeira, você ajoelha por dentro e vê. Discípulos olham ao redor, você olha para dentro onde mora sua decisão. Traz com um beijo, pergunta fixa, você aguarda como cerca discreta. Você percebe a pele arrepiar, chame de alerta, não de comando final. Não romantize o beijo, reconheça o sinal e permaneça inteiro no Senhor. Tochas marcam alvos, sua oração marca fronteiras, aqui não passa violência. Pense nos pescadores trocando turnos antes do amanhecer, ritmo que acalma. Você percebe memória de mar calmo, traga para as ondas do peito. A traição é barulhenta por pouco tempo, a paz permanece longa na alma. Você vê um rosto querido, responde com contenção, não com espetáculo. Judas, nome pequeno, a noite grande, sua obediência suficiente para agora.
Você percebe a testa lisa, o cuidado do pai alcança músculos distraídos. Seus pés firmam a base, joelhos internos já oraram, mãos aprendem calma. Beijo é contato, contato não é comunhão, você escolhe comunhão com Deus. Respira e solta, diga baixinho: tua paz guarda meu entendimento. Você percebe o coração lembrar promessas, paz volta como convidada antiga. A noite passa, o amor não passa, o gesto revela, não decide seu rumo. Não responda do estômago, responda do espírito, alinhe voz e vontade. O filho do homem é traído. Constatação: você mantém a casa em ordem. Você percebe os dedos descrispando cada falange e aprende a não agarrar. Não corrija a cena, corrija a alma, o resto se alinhará depois. Tochas sobem, sombras descem, sua consciência escolhe luz suficiente, não fofoca. Olhe o chão, ouça passos, permaneça inteiro, sua alma não precisa teatralidade. Você percebe menos calor no rosto, a chama interna baixa para servir. Tradições noturnas usavam beijos cordiais, seu coração evita máscaras agora. Jesus pergunta, você aprende perguntas que salvam antes de qualquer resposta. Com um beijo o eco permanece, você o usa como guarda de fronteira. Você percebe o peito espaçoso, cabem perdão, cautela e passos de paz. O grupo se fecha em torno, você não se fecha por dentro com eles. Guarde nomes nos lábios, entregue pesos nas mãos de Deus sem alarde. Respira e solta, deixe o maxilar pousar, não há pressa em Deus. Você percebe a mente menos barulhenta, o silêncio ganha musculatura bondosa. A cena acelera, sua alma desacelera, escolha que protege todas as outras. Beijo dado, trama em marcha, você fica no lugar onde a paz governa. Traz o filho do homem sem ódio, sem ironia, verdade dita com mansidão. Você percebe a coluna ereta, a dignidade nasce de quem sabe a quem pertence. O clarão das tochas não dita seu tom, o espírito dita o compasso. Não é ingenuidade, é confiança que sabe quando falar e quando calar. Conte 4 e 6 por dentro, mantenha a pista aberta para a paz. Você segura a vontade na bainha, palavra pronta, volta para casa. Com um beijo última vez, e você responde por dentro com paz. Você percebe que está inteiro, preparado para o próximo passo sem perder o centro. A pergunta surge antes da prudência, o peito inteiro segura o fôlego. Neste jardim antigo. Senhor, feriremos a espada? A pergunta ferve antes do discernimento aprender a falar. Mãos procuram bainhas, dedos lembram aço, a noite estreita as decisões agora. Você sente o impulso subir, nomeie-o para que ele não decida sozinho. Neste jardim antigo. Lanternas dançam, sombras alongam lâminas, o coração pede instruções, não espetáculo agora. Neste jardim antigo. Senhor, feriremos a espada? Pergunta curta risca o escuro como faísca. Respire por dentro, conte 4, segure 1, solte em 6, guarde o gesto. Você percebe os ombros quererem subir, traga-os de volta ao lugar agora. Neste jardim antigo. A lâmina sai num estalo, o ar não teve tempo de explicar. Neste jardim antigo. Cortou-lhe a orelha direita. O jardim suspira e você segura a língua do impulso. Respira e solta, deixe o susto atravessar sem ganhar comando agora por dentro. Você não descreve sangue, descreve o silêncio que cai inteiro aqui agora. Neste jardim antigo. O impulso acerta fora do alvo do amor, a alma aprende rápido. Neste jardim antigo.
Perguntas rápidas costumam pedir respostas lentas, segure a pressa no punho agora. Neste jardim antigo. Você percebe a língua querendo correr, diga menos com mais obediência hoje. Machaira curta de viagem brilha, metal comum de peregrino não arma de herói. Curiosidade portar lâmina curta era prático em festas e estradas lotadas na época. Você sente o antebraço pedir teatro, negue-lhe o palco, escolha disciplina mansa. Neste jardim antigo. A pergunta ficou no ar, a resposta saiu em aço, não em boca. Você percebe o maxilar travado, afrouxe, devolva o governo ao espírito agora. Não busque herói, busque obediência, ela evita feridas caras e tardias demais. Debate breve, machaira pode ser punhal, faca ou espada curta aqui. O ouvido perde forma, o jardim perde fôlego, sua alma busca eixo. Neste jardim antigo. Você percebe o peito querendo justificar, deixe Deus falar primeiro agora dentro. A luz da tocha recorta susto, você escolhe repouso mesmo no clarão. Neste jardim antigo. Não empilhe explicações, entregue o impulso, feche a bainha do gesto agora. Neste jardim antigo. Quem fere rápido aprende depois, quem ora primeiro fere menos geralmente. Respire e solta, diminua meio tom, deixe o corpo baixar, marcha agora. Você percebe os ombros no lugar, a pressa perde a liderança hoje. A pergunta ecoa, feriremos, a resposta sábia ainda está chegando mansa aqui. Neste jardim antigo. Seu olhar vai ao chão, seu coração vai ao Pai, mãos descansam. Você percebe os dedos, eles aceitam abrir, soltar a disciplina santa aprendida. A lâmina ainda brilha, mas não precisa ditar a próxima frase sua. Quem ama o mestre aprende, demora boa, obediência sem show, firme mesmo. Você lembra da lamparina tremendo, use-a como sinal para e respire agora manso. Há um servo ferido, reconheça a dor sem ampliar o dano agora. Você percebe o estômago apertar, diga Senhor, contém minha pressa hoje aqui. O jardim aguarda a palavra que limita o aço, aguarde junto manso. Não invente histórias, reconheça o corte, espere o toque que decide já. Você percebe a mente querendo narrar demais, reduza ao essencial agora mesmo. Não se turbe o vosso coração. Repita baixinho enquanto respira, a fé escolhe compasso. Você sente o ar chegar inteiro, ele traz paz para a decisão. As vozes da multidão sobem, sua resposta desce um degrau manso agora. Cultura nota, quem viaja carrega lâmina, quem ora carrega limites claros sempre. Respire e solta, conte 4 e 6, a alma retoma compasso agora. Você percebe a nuca aquecer, é coragem mansa, não raiva disfarçada hoje. O servo ferido está diante de você, ore em silêncio por restauração agora. Neste jardim antigo. A noite tem pressa, você aprende a não emprestar a sua hoje. O aço fez barulho, a consciência precisa de calma para enxergar bem. Você percebe a respiração longa, continue, longa respiração protege decisões sábias hoje. Ninguém ganha quando a pressa governa, todos ganham quando a paz guia. A palavra certa ainda virá, prepare espaço dentro para obedecê-la bem manso. Você lembra do roteiro da noite, menos espada interna, mais descanso obediente. Tochas tremem, joelhos internos firmam, não há glória em ferir ninguém aqui. Você percebe vontade de explicar tudo, explique pouco, obedeça muito agora mesmo. A pergunta ainda vale, feriremos, você aprende a responder não hoje aqui. O jardim que viu azeite agora vê aço, Deus vê seu coração. Você percebe o olhar macio, isso é vitória sem manchete do reino.
Não siga o volume da multidão, siga a voz que conhece você. A lâmina volta ao lugar, comece por dentro, língua tom, postura mansa. Você sente espaço entre batidas, é paz montando guarda ao redor agora. Respira e solta, imagine vento leve varrendo o olival agora todo ele. Você percebe mãos disponíveis para cuidar, prepare-as, atenção, lenço, oração mansa hoje. O servo ferido não é inimigo, é próximo com dor real agora. Cultura, bainha de couro presa ao cinto, gesto pronto mas domado agora. Você percebe o corpo menos reativo, isso é oração virando hábito bom. Não minimize o corte, minimize a multiplicação de cortes, escolha parar aqui. A noite é didática, impulso feriu, obediência ainda pode cuidar agora manso. Você percebe um fio de compaixão, proteja-o, ele guiará seu gesto agora. A cena aguarda o comando do mestre, seu coração também aguarda manso. Não antecipe, prepare-se, a paz precisa de mãos prontas e quietas agora. Você percebe o semblante firme, mansidão não é fraqueza, é governo interior. O ouvido ferido lateja, você ora, Senhor, ensina-nos a cuidar agora bem. Guarde o nome para depois, agora guarde a paz do momento inteiro. Você percebe mais espaço entre pensamentos, é Deus abrindo caminho seguro agora. A lâmina já saiu, a obediência desfaz o restante do incêndio interno. Cresce dentro um desejo de paz, deixe-o virar decisão prática hoje mesmo. Você percebe o corpo pedir direção, ele precisa da palavra certa agora. Neste jardim antigo. Respira e solta, mantenha aberta a porta para a cura já aqui. O aço falou, agora aguarde o toque que dirá o que fazer. Neste jardim antigo. Deixai até aqui. Tocando-lhe a orelha, curou-o. Basta de aço, a palavra delimita a pressa e abre espaço para a paz. Você percebe a cena frear, a autoridade mansa decide sem ruído e sem teatro. A mão se estende, o jardim segura o fôlego, o susto encontra limite. O toque não discute, ele devolve forma e voz sem humilhar ninguém. Você sente a vontade de descer um tom, onde ele toca, impulsos perdem comando. Deixai linha curta, e sua alma aprende a recuar um passo com ele. A orelha ferida deixa de latejar, a noite aprende outro tipo de luz. Você percebe a língua voltar à bainha, resposta agora é cuidado, não corte. Respira e solta, conte 4 para entrar, 6 para sair, escolha mansidão. Promessa vivida curou-o. Aplicação simples, receba a paz e não revidar hoje. Você sente o peito amplo, a graça abre espaço onde a culpa fechava portas. Não há sermão longo, há gesto curto que ensina mais que 1000 frases. Você percebe os punhos abrirem, o corpo aprende o idioma da obediência. O toque é bênção pública, reconciliação que interrompe o ciclo do ferir. Curiosidade, azeite servia de bálsamo doméstico, hoje o bálsamo é a paz. Você guarda o nome para depois, agora guarda a calma que ele oferece. Até aqui. Fronteira clara, sua alma aprende a desenhar limites gentis. Você percebe os ombros no lugar, é governo do coração, não do cenário. O servo não é inimigo, dor é dor, compaixão enxerga antes de julgar. Você ora sem palavras, Senhor, dá-me mãos que não multipliquem feridas. O jardim testemunha, a pressa corta, o mestre cura, o discípulo aprende. Você percebe a nuca aquecer, coragem mansa ocupa o lugar da reação. Curou, frase curta pousa como óleo calmo sobre músculos tensos. A lâmina volta à bainha do gesto, o verbo volta ao seu tamanho.
Respira e solta, deixe a pressa sair pelos ombros sem aviso dramático. Você percebe o olhar mais macio, misericórdia afia a visão sem endurecer. O toque não pede permissão à plateia, ele serve quem precisa. Você aprende a chegar devagar, menos tese, mais toalha e mão estendida. Deixai ordem pequena levanta uma cerca, você habita dentro dela. Você percebe o maxilar solto, verdade mansa alinha ossos e intenções. Debate breve, alguns citam o nome do servo, Lucas destaca a cura. A cura não humilha o agressor, ela desarma o ambiente por dentro. Você percebe o peito menos ansioso, a paz toma posto de sentinela. Tochas ainda tremem, sua alma não precisa tremer com elas. Curou, guarde como travesseiro, repita quando vier vontade de cortar. Você vê a mão aquecer pele fria, gesto simples, governo do céu. Ninguém aplaude, Deus vê, e isso basta para continuar obedecendo. Você percebe o ritmo baixar, o coração aprende compasso de serviço. A cena tem barulho, sua resposta tem paz, contraste ensina. Até aqui. Hoje essa linha protege conversas, decisões e olhares. Respira e solta, conte 4 e 6, a alma descansa ensinável. Você percebe a mente com menos roteiros, Deus escreve com frases curtas. O toque cria silêncio fértil, nele arrependimento vira prática concreta. Você aprende a perguntar como servir agora em vez de como vencer. Curou, aplique dentro para a multiplicação da dor hoje. Você percebe os dedos prontos para cuidar, panos, água, ouvidos atentos. A paz não é fuga, é presença governando gestos pequenos e firmes. Você olha o chão, evita exageros, ama na medida certa. Deixai não é desistência, é santificar o limite que salva. Você percebe o estômago solto, ansiedade cede lugar ao serviço quieto. Curiosidade e bênçãos domésticas acendiam luzes à noite, aqui paz acende você. O servo sente alívio, você aprende alegria que não precisa aplausos. Você percebe a coluna ereta, dignidade nasce de quem guarda a paz. Curou, lembrete quando a vontade de reagir bater à porta. Sua respiração vira mar manso, cada onda leva um resto de pressa. Você percebe a voz interna menor, o espírito amplia a voz suficiente. Respire e solta, permita que ombros e nuca aprendam descanso. O jardim continua escuro, sua decisão continua clara como o alvorecer. Até aqui. Use para encerrar discussões que já passam do cuidado. Você percebe vontade de justificar, silencie, deixe o toque falar por você. A cura é argumento suficiente, quem tem paz não precisa vencedorismo. Você encara o próximo passo com ternura, nada de espadas por dentro. Curou, promessa vivida vira prática, cuidar sem cobrar aplausos. Você percebe os pés firmes, caminhar devagar é forma de fé visível. O ambiente ainda é hostil, sua alma não, isso já é milagre. Você trata nomes com respeito, trata feridas com delicadeza e verdade. Deixai contenção hoje, evita tristezas de amanhã, acolha o limite. Você percebe a mente clara, obediência areja pensamentos e escolhas. Curiosidade rara, alguns guardas levavam varapaus, aqui ninguém levanta mais nada. O toque encerra a aula, o coração anota misericórdia antes de resposta. Você percebe gratidão discreta, ela aquece o interior como azeite novo. Curou, medite baixinho, essa frase vela seu sono depois. Respira e solta, imagine luz morna cobrindo cada canto interno. Você percebe que a pressa perdeu o palco, o reino não precisa espetáculo.
Até aqui. Hoje suas mãos aprenderam a ser fronteiras de paz. Você prepara o coração para seguir, obedecer continua sendo seu lugar. A noite não mudou, você mudou o jeito de atravessá-la com ele. Curou, guarde, quando vier o impulso lembre-se toque vence aço. As autoridades cercam, bastões erguem sombras, você permanece com o coração inteiro. Chefes guardas anciãos, muitos passos uma cena, sua alma escolhe mansidão. Saístes como a um salteador com espadas e varapaus. A pergunta organiza o caos, você aprende a nomear antes de reagir. Você percebe os ombros baixar verdade mansa retira o exagero da cena. Todos os dias eu estava convosco no templo. E não me prendestes. Linha breve, consciência pública posta diante de todos. Você guarda silêncio útil, quando a verdade fala sobra menos para explicar. Esta é a vossa hora e o poder das trevas. A noite assume o turno, você decide quem governa seu peito agora. Respire solta, conte 4, solte em 6, obediência ganha musculatura. Você percebe as mãos quietas força contida é aula de confiança prática. Bastões são antigos, misericórdia é eterna, escolha o lado que permanece. A pergunta salteador desarma exageros, você aplica na memória de hoje. Você percebe o olhar estável nem toda luz vem de tochas noturnas. Todos os dias lembrete nada foi feito às escondidas, tudo às claras. A consciência pública pesa, sua resposta privada aprende honestidade. Debate breve prisão noturna, alguns veem irregularidade outros veem urgência de festa. Você não julga a cena, julga seus gestos, mantenha a paz no comando. Esta é a vossa hora reconhece um tempo, não entrega o coração. Você percebe a respiração longa o corpo aprende o evangelho do compasso. Guardas do templo seguram varapaus, você segura palavras para não ferir. A noite chama por espetáculo, a fé escolhe sobriedade que serve. Respira e solta, deixe a mente despregar do susto em 3 passos. Você percebe joelhos internos firmes postura invisível sustenta escolhas visíveis. Como a um salteador pergunta revela excesso, você aprende a podar excessos. Todos os dias no templo sua memória grava integridade e não tem lado escuro. Você percebe a nuca aquecer coragem mansa ocupa o lugar do medo. Poder das trevas. Frase curta, você acende por dentro a confiança. Não romantize a escuridão, reconheça, depois obedeça sem ceder. Respire e solta, deixe frases longas dormirem, pratique linhas curtas e firmes. Você percebe o peito espaçado a calma abre lugar para ver melhor. A pergunta pública protege a verdade, proteja também as intenções do coração. Todos os dias sem clandestinidade, a luz já contou essa história. Você percebe menos urgência quem confia não precisa correr por dentro. Bastões levantados capas pesadas, sua alma abaixa o tom com propósito. Vossa hora. Tempo concedido, não é trono é turno que passará. Você percebe os dentes descrispando o rosto aprende repouso obediente. Curiosidade rara patrulhas cruzavam olivais nas festas para evitar tumultos. Você não alimenta tumulto interno, alimenta oração breve firme e clara. Respira e solta, imagine a noite como mar, você segue pelo canal seguro. Você percebe foco nos olhos serviço ao Pai organiza prioridades. Como a um salteador coloque essa pergunta guardiana à porta das reações. Todos os dias no templo lembrança que desarma acusações apressadas.
Você percebe os pés firmes. Postura simples vale mais que respostas longas. Poder das trevas. Não manda no seu sono, a paz fará guarda. Respire solta, guarde o tom baixo, o coração aprende a não gritar. Você percebe a mente clara. Obediência alinha pensamentos com passos. Chefes avançam, você recua um palmo por dentro. Limite santo de resposta. Todos os dias transparência como escudo, você aprende esse ofício. Você percebe as mãos abertas. Nada a esconder, tudo a entregar ao Pai. Vossa hora. Registre a relógios que não alcançam a eternidade. Respira e solta, quem respira bem evita frases que ferem depois. Você percebe a memória lembrando promessas. Verdade guardada. Acalma agora. O cenário pressiona, sua alma não, governo do espírito mantém compasso. Como a um salteador corte no exagero, você aprende precisão. Todos os dias templo luz, hoje e noite, seu coração permanece leal. Você percebe tranquilidade. Possível milagre discreto. Atenção sob controle. Poder das trevas. Reconheça, não abrace, entregue-se ao Pai. Respire e solta, conte 4, solte em 6, pratique 2 vezes. Você percebe a voz interna baixar. Silêncio obediente comunica mais. Autoridades falam forte, a verdade fala claro, você aprende o claro. Todos os dias eu estava convosco. Consciência pública como luz de rua. Você percebe a testa lisa. Deus guarda você nas horas escuras. Esta é a vossa hora. Aceite o registro, recuse a tirania do medo. Respire e solta, diga abaixo. A paz governa meu coração esta noite. Você percebe o peito amplo. Cabe confiança para as próximas cenas. Caminhos noturnos apertam, a fé encontra veredas largas por dentro. Como a um salteador lembrete contra exageros no discurso e no gesto. Todos os dias vida à vista, agora obediência à vista do Pai. Você percebe a nuca solta. Descanso não pede desculpas para existir. Poder das trevas. Turno curto, a luz tem vocação de amanhecer. Respire e solta, mantenha baixa a maré de palavras e defesas. Você percebe as pálpebras mais lentas. O corpo aprende confiança noturna. A cena segue, você segue com o Senhor, esta é a sua segurança. Todos os dias memória acesa, guarde-a para quando o medo vier. Você percebe o coração aquecido. A verdade é cobertor justo sem excesso. Esta é a vossa hora e o poder das trevas. Você responde: meu coração é teu Senhor, nesta hora guardas meu passo. Respire e solta, durma com a verdade por perto, ela vela seu descanso. Pedro avança no reflexo, você sente o eco do impulso dentro do peito. Mete a tua espada na bainha. O servo do sumo sacerdote está diante de todos, dor pede outro tipo de resposta. Você percebe os dedos afrouxarem. A vontade aprende governo quando escuta a palavra. Nesta noite. Respire e solta, conte 4 e 6, a pressa sai pelos ombros devagar. Malco tem nome, memória testemunhal preserva rostos quando o céu quer ensinar. Nesta noite. Você olha para a bainha de couro, lugar certo para guardar a pressa. Nesta noite. Não beberei eu o cálice que o Pai me deu. Frase curta. Céu alto, você se alinha ao cálice que não escolheu. Nesta noite. Você percebe o coração baixar um tom. Obediência é descanso ativo, não passividade. Nesta noite. Respira e solta, quem obedece primeiro não precisa explicar tanto depois. Pedro segura a lâmina,
você aprende a segurar a língua com igual zelo. Nesta noite, você percebe a nuca aquecer, coragem mansa substitui teatro de bravura vazia. Nesta noite, bainha presa ao cinto de tecido, disciplina visível, fé que escolhe limites. Nesta noite, aplicação simples, guarde a espada, guarde a língua, guarde os olhos hoje. Nesta noite, você percebe o peito com espaço, o espírito cria a margem entre impulso e gesto. Nesta noite, respira e solta, pratique 2 vezes, com passo novo firma a decisão. Pedro ouviu, mete a tua espada, você ouve, guarde tua reação agora. Nesta noite, você percebe menos rigidez no maxilar, a verdade afrouxa ferrolhos internos. Nesta noite, curiosidade rara, nomes próprios nos relatos sinalizam testemunhas próximas dos fatos. Nesta noite, você recebe essa aula noturna, menos ruído, mais fidelidade, menos violência. Nesta noite, respira e solta, conte nos dedos, deixe o corpo aprender esse evangelho. O cálice é caminho, recusar não muda o amor, obedecer revela o amor. Nesta noite, você percebe os joelhos internos firmes, o corpo inteiro aprende reverência prática. Nesta noite, mete a tua espada na bainha. Guarda de fronteira para a alma apressada. Você escuta por dentro, não multiplique cortes, multiplique cuidados discretos. Respira e solta, imagine água lavando a pressa e o orgulho agitado. Pedro tinha razões, o mestre tinha a razão, você escolhe o mestre hoje. Nesta noite, você percebe a língua menos afiada, palavras cabidas poupam longas reparações. Nesta noite, o servo está de pé, a cura permanece, a turma observa em silêncio. Não beberei eu o cálice, o coração aprende a concordar com o Pai. Você percebe a testa lisa, confiança retira rugas de ansiedade do rosto. Respira e solta, pense limite santo hoje, evita a tristeza amanhã. Bainha fechada, cena aberta para a misericórdia continuar governando a noite. Você percebe vontade de justificar, silencie, a obediência já explicou o suficiente. Aplicação quando vier o impulso nomeie-o e conduza-o de volta à bainha. Você percebe os ombros no lugar, o corpo confirma a decisão da fé. Respira e solta, faça um inventário breve do que precisa guardar. Pedro aprende, você aprende com ele, quem ama não precisa de espetáculo. Nesta noite, você percebe a mente mais clara, menos roteiros internos, mais presença obediente. Nesta noite, mete a tua espada na bainha. Frase âncora para hoje e amanhã. Nesta noite, você aceita perder a última palavra, ganha paz que vale bem mais. Respira e solta, conte 4 e 6, mantenha o tom baixo e firme. Cultura de estrada, lâmina servia para pão e corda, não para ferir. Agora mesmo, você percebe compaixão nascer, é Deus abrindo espaço para cuidar sem holofote. Agora mesmo, o cálice não é derrota, é fidelidade andando até o fim do caminho. Agora mesmo, você percebe as mãos abertas, o gesto perde defesa, ganha serviço simples. Agora mesmo, respira e solta, imagine vento leve atravessando oliveiras e a sua alma. Agora mesmo, Malco volta a ouvir a lição, é pública, o reino resgata sem humilhar. Agora mesmo, você percebe gratidão discreta, ela esquenta por dentro como azeite novo. Agora mesmo, não beberei o cálice, aceite o trecho, Deus guia cada curva da noite.
Agora mesmo. Você percebe o peito espaçado, cabe perdão, cautela e passos de paz. Mete a tua espada, pratique no trânsito, na conversa, no olhar de hoje. Você escolhe a bainha da língua, decide pelo silêncio que protege relações. Agora mesmo. Respira e solta, diga: Senhor, governa meu tom e minhas intenções. Agora mesmo. Pedro baixa a mão, você baixa a voz, ambos aprendem obediência útil. Você percebe menos pressa, o coração obedece antes de argumentar longamente. Agora mesmo. Cinto de tecido, bainha de couro, símbolos de prontidão sob disciplina. Agora mesmo. Você percebe memória guardando frases, elas cercam decisões quando o dia apertar. Agora mesmo. Não beberei, micro resolução, aceitar o caminho confiando no Pai suficiente. Você percebe o olhar estável, é a paz tomando posto ao lado da consciência. Agora mesmo. Respira e solta, permita que o corpo memorize este ritmo de resposta. Agora mesmo. Mete a tua espada na bainha. Repita, transforme em oração curta e eficaz. Você percebe o estômago solto, a ansiedade perde combustível quando a obediência governa. Aplicação prática, pause 3 segundos antes de qualquer resposta importante. Agora mesmo. Você percebe os batimentos espaçados, o corpo inteiro agradece esse compasso. Agora mesmo. Respire e solta, entregue o direito de revidar ao cuidado de Deus. Agora mesmo. Pedro Malco, bainha, cálice, 4 palavras viram mapa para a sua noite. Você percebe coragem mansa, é força com freio, maturidade que cuida sem alarde. Não beberei o cálice, pergunta que vira sim, concordância vira descanso. Você percebe a voz interna menor, o espírito amplifica só o necessário. Agora mesmo. Mete a tua espada, guarde impulsos digitais, enviar, postar, comentar sem pensar. Você percebe prudência crescendo, ela é irmã da paz que você deseja. Respira e solta, conte 4 e 6, 3 vezes, anote no peito. Bainha não é covardia, é sabedoria que recusa ferir quem Deus ama. Você percebe que o cálice tem propósito, nem tudo precisa do seu controle. Aplicação, escolha um gesto de cuidado onde antes escolheria vencer a discussão. Você percebe a postura simples, dignidade nasce de quem decide servir primeiro. Respira e solta, prepare o coração para o próximo passo com ternura. Pedro guardou a lâmina, você guarda a voz, Deus guarda você. Agora mesmo. A lição acende na noite, dobra o gesto e o coração aprende paz. Você percebe o impulso menor, a vontade aceita aprender outro caminho sem teatro. Aplicação simples, reduzir reações apressadas, ampliar obediência quieta que protege relacionamentos. Todos os que lançarem mão da espada, a espada perecerão. Linha curta, corte no excesso, ela guarda seu gesto antes que fira. Não é fraqueza, é governo interior, você escolhe fronteiras de paz. Você percebe a língua menos afiada, a palavra cabida vale mais que vitória ruidosa. Pergunta interna, isso é zelo santo ou pressa pedindo palco para si? A bainha não esconde covardia, ela revela a maturidade que cuida. Curou, lembrete curto, onde ele toca o ciclo do ferir cessa. Respira e solta, conte 4 e 6, deixe o corpo memorizar paz. Você percebe espaço entre batidas, a decisão fica lúcida dentro desse intervalo. Quem confia atrasa a resposta um instante, esse atraso salva muito. Você percebe a nuca aquecer, chame de coragem mansa, não de recuo.
A palavra corrige a mão obediente corrige a noite. Todos os que lançarem mão grave baixo, transforme em guarda de fronteira. Curiosidade: faixas de linho em casas serviam para atar feridas sem alarde. Você aprende a preferir faixas de cuidado a lâminas de razão. Obediência é ritmo, não é improviso ansioso. Pratique com passo curto. Você percebe o maxilar solto, a alma desaperta quando aceita o limite. Curou, frase colchão, repousa sobre ela quando a pressão vier. Não devolva golpe com golpe, devolva com bondade que sabe se conter. Âncora cultural: Shema à noite ensinava coração a morar no Senhor. Você percebe a respiração longa, ela protege escolhas de alto custo. Evite discursos longos, prefira linhas curtas que sustentam passos. Você percebe a mão abrir o punho cede lugar ao gesto de serviço. Respire solta, visualize a noite alisando as arestas do dia. Todos os que lançarem mão não é licença para cinismo, é freio santo. Você percebe o olhar estável focar no bem diminui sombra por dentro. Caminhe devagar por dentro, quem corre tropeça nas próprias razões. Curou, o verbo certo abre caminho para a reconciliação possível. Você percebe vontade de explicar demais, explicar menos, obedecer mais hoje. A advertência não ameaça, ela protege a vida de colher espinhos. Você percebe o peito amplo, cabe perdão e prudência na mesma casa. Aprenda a guardar olhos e dedos, respostas sem ferir valem ouro. Todos os que lançarem mão hoje guarde esta linha no bolso. Curiosidade: vinagre leve e óleo serviam em cuidados simples do lar. Você percebe o coração docente, ele ensina antes de exigir aplausos. A lâmina mais perigosa mora na boca, guarde-a com zelo. Curou, repita baixinho, escolha ser parte do cuidado, não do corte. Você percebe silêncio fértil nele, arrependimento vira prática concreta. Não multiplique explicações, multiplique gestos que param a dor. Respire e solta, conte 4 e 6, 2 vezes, firme o compasso. Você percebe os ombros no lugar, o corpo confirma a fé que decide. A palavra de Jesus recorta o excesso, aceite o formato da paz. Todos os que lançarem mão transforme em filtro para seu próximo gesto. Debate breve: alguns veem provérbio geral, outros advertência situacional. Você não debate por dentro, você obedece, a obediência resolve muito. Curou, o reino interrompe espirais, você pode interromper as suas. Você percebe a mente clara, menos roteiros, mais presença, isso cura. Guarde o tom, voz baixa não significa fraqueza e sim governo. Todos os que lançarem mão guie dedos, passos, olhares, escolhas miúdas. Você percebe compaixão nascer, proteja, ela guia decisões custosas. Não corrija pessoas com lâmina, corrija processos com misericórdia. Curou, quando lembrar do corte lembre também do toque. Você percebe a pele menos tensa, o corpo aprende o idioma da paz. Pratique estruturas simples, pausa, oração, resposta, repita sem alarde. Todos os que lançarem mão linha sentinela vigia suas intenções. Respire solta, visualize ondas pequenas nivelando a praia interna. Você percebe o coração ensinável, Deus trabalha melhor onde há abertura. Guarde o gesto, não o rancor, rancor afia lâminas escondidas. Você percebe a consciência tranquila é travesseiro melhor que razões. Curou, tome como prática escolher palavras que costuram, não rasgam. Evite o exagero da cena, prefira a precisão da verdade. Todos os que lançarem mão frase guia para conversas difíceis hoje.
Você percebe o pescoço solto, postura simples vale mais que pose. A paz não foge, ela permanece de pé e serve calada. Você percebe os batimentos espaçados, atenção sob controle é milagre discreto. Curou, memorize, quando houver chance você também pode cuidar. Não é glamour, é fidelidade em coisas pequenas, Deus vê. Respira e solta, mantenha a maré baixa de palavras e defesas. Você percebe coragem mansa é força com freio sem culpas tardias. Todos os que lançarem mão hoje escolha a bainha antes de qualquer lâmina. Você percebe o peito em paz, guarde esse estado como bem precioso. Respira e solta, diga Senhor governa meu tom, meus olhos, meus passos. Curou, promessa vivida vira prática cotidiana, cuidar sem holofotes. Você percebe gratidão discreta, ela aquece como azeite novo no inverno. Todos os que lançarem mão mantenha-a por perto quando a noite apertar. Você percebe que pode dormir, a paz faz guarda, Deus cuida de você. Conclusão da lição: guarde a lâmina, escolha o toque que cura hoje. À noite abaixa o tom, você aprende a viver com paz que permanece. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não se turbe o vosso coração. Você percebe o peito espaçar, a confiança encontra a cama dentro de você. Paz não é ausência de cena, é governo do coração em cena. Você lembra do toque que cura, guarde-o como chave para respostas. Deixo-vos a paz. Frase pequena que cobre feridas grandes com mansidão. Você percebe a língua menos apressada, palavras cabidas plantam descanso. Pense em azeite derramando devagar, preenchendo rachaduras sem alarde. Não negocie paz por controle, receba o dom sem tentar merecer. Respire e solta, conte 4, solte em 6, 2 vezes bem calmo. Você percebe ombros no lugar, é o corpo dizendo amém à promessa. Minha paz vos dou. Não é empréstimo, é posse mansa no peito. Curiosidade, pavios de linho trançado seguravam a chama estável à noite. Você escolhe estabilidade semelhante à atenção quieta, resposta simples, gesto cuidadoso. Paz do céu não copia a paz do mundo, ela permanece sob pressão. Você percebe a mente clara, ela enxerga sem adivinhar tormentas. Não se turbe, guarde como aviso amoroso na porta das emoções. A casa interior se organiza, cama arrumada, janelas fechadas, coração em ordem. Você percebe menos ruído interno, silêncio fértil começa a ensinar. Promessa mais prática, receba a paz, responda com cuidado, repita quando necessário. Você lembra até aqui limites santos protegem a paz que você recebeu. Debate breve, alguns chamam aqui saudação, outros dom messiânico permanente. Você não disputa teorias, você pratica descanso obediente e atento. Minha paz, linha guarda-costas acompanhando cada decisão desta noite. Você percebe a nuca aquecer, coragem mansa toma posto ao lado. Respira e solta, alongue a saída do ar, deixe o corpo aprender. Paz não é anestesia, é lucidez com ternura diante da pressão. Você percebe os olhos mais suaves, eles leem rostos sem armar defesa. A promessa entra pelo ouvido e pousa no peito como coberta. Você lembra do cálice, aceitar o caminho preserva a sua paz. Não se turbe, linha curta, efeito longo, vigia a porta do coração. Curiosidade, famílias recitavam bênçãos noturnas antes do descanso. Você faz o mesmo, uma oração curta, uma entrega clara, silêncio. Paz é prática aprendida, comece com respiração, continue com escolhas. Você percebe menos pressa, isso é milagre discreto em tempo real.
Deixo-vos a paz. Escreva por dentro, deixe a frase morar. A narrativa por fora muda, por dentro o governo permanece. Você percebe batidas espaçadas, entre elas decisões se tornam dóceis. Curiosidade rara, pavio curto pede óleo constante, coração igual cuidado diário. Você escolhe manutenção da paz, pequenas orações, pausas, lembranças. Minha paz vos dou. Não é frágil, atravessa jardins e tribunais. Respira e solta, conte 4, solte em 6, guarde o compasso. Você percebe a língua guardada, menos corte, mais cura nos diálogos. Paz não depende de plateia, depende do Senhor presente. Você lembra do servo restaurado, a cena prova que paz atua. Não se turbe, substitua o turbilhão por oração curta e honesta. Você percebe o maxilar solto, o corpo participa do Evangelho. Curiosidade, casas guardavam azeite em jarros vedados para durar. Você veda sua paz, menos entradas de ruído, mais entradas de promessa. Deixo-vos verbo de entrega, você aprende a receber sem resistência. Você percebe memória de mar manso, traga para o peito agora. A paz modela respostas, você recusa espetáculos e escolhe serviço. Minha paz não copia padrões do mundo, escreve novos hábitos. Você percebe olhos fechando mais longos, o sono reconhece território amigo. Curiosidade breve, alguns viam a paz como bênção sacerdotal prolongada. Você recebe essa bênção no quarto, longe do barulho do mercado. Não se turbe, aplique em pensamentos recorrentes, troque trilha interna. Respira e solta, alongue o fim, deixe o corpo dizer amém. Você percebe postura simples, dignidade caminha junto com paz. Paz protege os fracos e desarma os fortes, justiça começa dentro. Você lembra, curou a paz, faz isso com memórias que ainda sangram. Minha paz vos dou. Receba como herança viva, não lembrança distante. Você percebe menos explicações, onde a paz sobram menos defesas. Curiosidade, alguns vedavam jarros com cera para conservar o azeite. Você sela hábitos, horários de oração, pausas, gratidão repetida. Não se turbe, não negocie isso, faça a guarda diária. Você percebe a respiração ensinando, é catequese do corpo inteiro. Paz não é passividade, é prontidão serena para servir. Você lembra, até aqui use a cerca mansa nas conversas difíceis. Deixo-vos a paz. Linha colchão, durma sobre ela sem medo. Você percebe gratidão discreta, aquece por dentro como azeite novo. Curiosidade breve, saudação de paz marcava entradas e saídas de casa. Você inaugura e encerra seu dia com a mesma saudação, paz. Respira e solta, conte 4, solte em 6, uma última vez. Não se turbe o vosso coração. Repita abaixo, deixe assentar. Você percebe o corpo aprendendo confiança, e isso é milagre cotidiano. Minha paz vos dou. Frase guia para amanhã, ainda hoje e agora. Você chama pelo Senhor, Ele atende, a paz confirma a presença. A noite continua, o coração repousa, a promessa cobre como manto. Você percebe menos necessidade de explicar, quem descansa não precisa provar. Curiosidade, paz bíblica inclui inteireza, partes se reencontram dentro. Você sente inteireza chegando, ela anda de mãos dadas com obediência. Deixo-vos a paz. Guarde, ela velará seu sono até o amanhecer. Pai, se queres, passa de mim este cálice. Linha pequena, alma inteira. Não se faça a minha vontade, mas a tua. Entrega que respira.
Você sente o peso ceder meio dedo, a rendição abre espaço para a paz. Pedra escura sob os joelhos, fria no começo, depois aquecida pela mão. Cálice é porção e caminho, quem confia bebe sem cinismo com fé. Você percebe o coração mais dócil, à vontade aprende a andar atrás. Curiosidade rara. Cálice virava metáfora de destino em orações do período. Não é desistir, é alinhar, o sim de Deus sustenta os seus passos. Respire e solta, conte 4, solte em 6, 2 vezes sem pressa. Você percebe a nuca aquecer, coragem mansa entra pela porta da entrega. Cálice não muda amor, revela amor que atravessa noite e jardins. Não a minha vontade, repita baixo, cada sílaba parando arestas internas. Você percebe menos urgência, o relógio do peito aprende compasso novo. Pedra fria vira altar simples, sua oração cabe inteira sobre ela. Debate breve. Cálice como juízo ou missão, consenso entrega sustenta a cena. Você não define tudo, você se define quem obedece mesmo sem aplausos. Se queres condição humilde, coração inteiro sob vontade do Pai. Você percebe os ombros descerem, a alma encontra o chão do jardim. A mão pousa na pedra, o frio cede, a fé aquece devagar. Mais atua. 2 palavras viram estrada, você segue mais leve. Você percebe a língua menos afiada, entrega educa o tom do coração. Cálice não some, ele é recebido, e paz governa os gestos. Curiosidade. Alguns rezavam bênçãos noturnas pedindo guarda até o amanhecer. Você pede guarda também, vontade alinhada, passos pequenos e firmes. Respire e solta, conte 4 e 6, mantenha a maré baixa. Você percebe a testa lisa, o sim a Deus desfaz muitos nós. Não a minha guarde no bolso, use quando a pressa vier. Pedra vira travesseiro simbólico, sua mente pousa sem justificar. Entrega não é grito, é linha curta sustentando noite inteira. Você percebe o peito amplo, cabe confiança para curvas que virão. Se queres liberdade madura, Deus escolhe, você descansa e segue. A pedra lembra firmeza por baixo, emoção pode oscilar sem cair. Você percebe memória de mar calmo, traga para o ritmo do ar. Curiosidade breve. Alguns viam 3 repetições como insistência humilde na oração. Você repete uma vez e outra, a alma aprende a frase. Não se faça chave que fecha portas de impulsos desnecessários. Você percebe os dedos abrirem, deixar vai do gesto para o coração. Cálice tem amargor, graça tem doçura, juntas fazem maturidade. Mais atua. Pequenez grande, 2 palavras com voz de rei. Você percebe menos barulho interno, silêncio vira companheiro confiável. Respire e solta, troque previsões por presença, Deus já está. A pedra aquece sob sua mão, seu sim aquece o peito. Se queres não barganha, confia, entrega sem precisar entender. Você percebe o maxilar solto, à vontade aceita a companhia do Espírito. Cálice recebido, estrada aberta, passos curtos mais decididos agora. Curiosidade. Cântaros vedados guardavam azeite, seu coração guarda paz. Não a minha lembrete quando o controle pedir lugar demais. Você percebe batidas espaçadas, entre elas o sim se firma de novo. Entrega esvazia a pressa, fé preenche o espaço com confiança. Mais atua. Repita sussurrando, o corpo aprende a música. Você percebe os ombros no lugar, o jardim aquieta o excesso. Pedra, azeite, noite, 3 testemunhas do seu sim discretas e firmes.
Se queres inclina rumo, a alma alinha sem se quebrar. Você percebe os olhos ternos rendição educa o jeito de olhar. Cálice passa pela mesa da oração antes de chegar à boca. Curiosidade famílias fechavam a noite com bênção simples de confiança. Respira e solta, alongue a saída, deixe a tensão ir embora. Você percebe a mente clara menos roteiro mais presença obediente. Não se faça guarda de fronteira no portão das reações. Pedra aquecida pela mão, símbolo manso de coração aquecido por Deus. Você percebe menos necessidade de explicar quem entrega descansa melhor. Cálice aceito não estraga a noite, dá sentido ao caminho. Mas atua. Chave que abre portas de paz no peito. Você percebe a respiração longa corpo inteiro dizendo amém baixinho. Entrega troca ansiedade por disciplina amorosa de pequenos passos. Se queres verbo que convida a descansar na vontade divina. Você percebe a língua guardada menos corte mais cuidado no falar. Pedra firme sustenta joelhos, Deus firme sustenta coração no escuro. Curiosidade breve alguns traduzem passe como afaste, sentido submeter-se ao Pai. Você não briga com palavras, prática o sentido confiar e seguir. Não a minha vontade instale como lembrete nas encruzilhadas. Você percebe a pele menos tensa é o sim formando casa no peito. Respira e solta, conte 4 e 6, 3 vezes, memorize paz. Cálice recebido ofício aprendido a amar com obediência servir com ternura. Mais atua. Linha que segura o leme quando ventos crescem. Você percebe gratidão discreta à noite fica mais leve com ela. Pedra sob joelhos fala constância, Deus sobre tudo fala cuidado. Se queres a frase ensina mãos a soltarem controles invisíveis. Você percebe batidas mansas a casa interna organiza cômodos silenciosa. Entrega não encurta caminho, retira pesos que atrasariam passos. Não a minha vontade mais a tua. Feche o dia com ela. Você percebe olhos mais longos o sono se aproxima sem fazer barulho. Curiosidade alguns selavam jarras com cera, você sela hábitos com oração. Pedra cálice vontade 3 palavras, um gesto confiar, e descansar. O jardim fica distante, por dentro permanece uma paz aprendida devagar hoje. Respire macio, cada saída de ar abre espaço para descanso verdadeiro agora. Feche os olhos por fora, por dentro mantenha luz suficiente acesa e mansa. Em paz me deito e logo pego no sono. Você sente a cama receber o corpo e a promessa segurar a alma. Se pensamentos voltarem chame-os de volta ao colo curto da oração hoje. Nomeie gratidão perdão entrega, 3 fios tecendo coberta mansa sobre você agora. Vinde a mim, eu vos aliviarei. Você percebe os ombros no lugar o coração aprende repouso sem culpa agora. Troque explicações por presença, Deus está, isso basta para esta noite inteira. Como mar sereno a paz vai e volta nivelando arestas da mente. Se algum peso insiste deposite-o aos pés do Pai silenciosamente agora mesmo. Respira e solta, alongue o fim, a pressão desaperta em ondas calmas. Deixe que o dia acabe, o amor de Deus não acaba nunca. Você percebe a pele menos tenso o corpo assina o acordo da fé. Guarde o nome de Jesus nos lábios sentinela gentil do sono hoje. Hoje menos espada por dentro, amanhã passos pequenos guiados pela paz mansa. Se vier lembrança difícil cubra com misericórdia e silêncio obediente agora mesmo. Se vier alegria agradeça baixinho, quem agradece dorme com coração inteiro hoje.
A casa interior está em ordem, portas fechadas, janelas quietas, luz suficiente. Entregue a noite, Pai, eu confio, guarda meu descanso e meus sonhos. Em paz você se deita, em segurança habita, Deus vela você sempre. Quando o sono chegar, deixe-o, é presente, receba sem esforço serenamente hoje. Fim do roteiro. Bons sonhos.